Bonito, no Mato Grosso do Sul, em junho, é uma das melhores épocas para visitar. Clima agradável, dias ensolarados e céu azul. Dificilmente chove e a vegetação continua verdinha. As águas da fazenda Seita Corê seguem cristalinas. Neste período há turista, mais exclusividade para curtir cada cachoeira. Junho é aquele período perfeito para curtir Bonito e que ninguém havia te contado. Então, aproveita!